Olá, alunos. Agora na nossa unidade 5, né, vamos estar falando sobre a percepção do ambiente. Né? Vamos estar falando principalmente aí sobre órgãos dos sentidos ou órgãos sensoriais. Né? Quando a gente pensa em órgãos sensoriais, a gente já logo pensa nos né, cinco sentidos dos humanos. Né? Ah, e algumas pessoas falam que ah, existe até o sexto sentido, né, que seria a intuição, alguma coisa assim. Né? Eu acho que dessa, esses cinco sentidos é um bom começo né, para a gente pensar em. Em órgãos sensoriais, mas é uma, uma ideia muito limitada pensando aí na grande diversidade de animais que existem. Né? Então, ele, esses, os cinco sentidos humanos é uma forma muito resumida, muito uh, simplificada pensando aí na grande diversidade de animais. O mais adequado para a nossa disciplina, então, seria pensar aí a respeito da natureza do estímulo, né? do estímulo que, está, uh, que, o, que o corpo, que o organismo vai estar percebendo. Acredito que o mais adequado uh, para a gente separar aí, uh, os órgãos sensoriais no, nos animais seria a gente dividir de acordo com os estímulos, né? o estímulo percebido pelo organismo. Né? Então a gente pode pensar em órgãos, né? os sistemas que são quimioreceptores, né? o que percebem uh, sensações químicas. Né? Uh, na gente seria, por exemplo, uh, o olfato, o paladar, está né? percebendo detalhes químicos do alimento ou do que tem no ar. Né? Então, para dar um exemplo. Então, quimioreceptores né? na gente, olfato e paladar. Existem também os mecanorreceptores, né? aqueles receptores mecânicos, aqueles que percebem a impressão, que percebem para a gente seria equivalente ao tato, né? mas que percebem movimentação, né? percebem Uh, toque percebe pressão uh, existem também os fotoreceptores aqueles que recebem luz né que percebem luz e daí na gente seriam os olhos né mas existem outras formas de perceber a luz né existem também os termorreceptores, né que percebem então a calor né percebem aí uh, ondas uh, infravermelhas né então percebem calor e ainda existem os eletroreceptores né Uh, que estão, per estariam percebendo ondas eletromagnéticas, ok? Vamos falar um pouquinho de cada um deles, né? mas antes a gente precisa falar sobre a percepção, né? a gente vai falar em quimio recepção, quimiorrecepção, né? Mecano mecanorrecepção, precisamos falar sobre a recepção né? ou a percepção né? de estímulos. Né? Então, se a gente olhar aqui na figura, embora os órgãos sejam diferentes, né? os, os sejam uh, de naturezas diferentes, o caminho com que esse estímulo Chega e vai ser processado é o mesmo. Então, um estímulo qualquer vai estar chegando no corpo do bicho. Uh, existe um órgão sensorial, né, que, por exemplo, poderia ser o olho, a cavidade nasal, o ouvido né, para usar exemplos simples aí. Né, esse órgão sensorial, aí, esse estímulo vai estar sendo captado nesse órgão. Uh, existe uma célula especial ou algumas células especiais. Né? Então, por exemplo, as células da retina nos olhos, as células olfativas né, na cavidade nasal, ou as células do labirinto no ouvido interno, né, que seriam os perceptores, são realmente ah, aquele, aquela célula que vai estar ah, se impressionando né, com, aquele, com aquele estímulo. Né? A partir de que ah, essa célula sensorial aí estiver impressionada, ou estiver ah, realmente recebeu a informação, né, ela vai passar uma transmissão nervosa que vai passar via nervos, né, nervo óptico, ou nervo olfativo ou auditivo para usar o mesmo exemplo que a gente está uh, usando aqui. E daí a partir da transmissão nervosa, né, desse nervo aí vai chegar ao sistema nervoso central onde vai acontecer o processamento e a interpretação aí uh, desse estímulo, né? Então dando continuidade, né, falando um pouquinho sobre Uh, Quimiorreceptores, receptores né? então eles estão presentes em todos os animais, provavelmente são os mais simples das, das, de formas uh, de percepção do ambiente, pensando então que a vida uh, surgiu no ambiente aquático marinho, né? então organismos aí percebem se está mais salgado, menos salgado, uh, se está mais quente, mais frio, pH, né? disponibilidade de oxigênio, algum produto químico indesejado, né? então vários organismos percebem isso. Uh, mais uma vez, né, uh, esses uh, ambientes, esses uh, quimiorreceptores, né, uh, mais uma vez a gente vai falar sobre bichos simples e pequenos e bichos maiores e mais complexos. Né? Então, os organismos simples e pequenos costumam fazer quimiorecepção pela superfície do corpo. Né? Então, ele tem toda essa superfície em contato com o ambiente, é por onde ele faz troca gasosa, por exemplo, é por onde ele absorve nutrientes, então ele está sempre em contato e sempre triando o ambiente, né? vendo se esse ambiente está uh, legal ou não, está né? favorável ou não, se está muito ácido, muito básico, se tem oxigênio disponível, se não tem, como que está, o ambiente está muito quente, muito frio. Né? Então eles percebem coisas pela superfície do corpo. Né? Mas uh, existem também quimio receptores especializados. Né? Um, alguns dos mais especializados, por exemplo, são antenas nos artrópodos. Né? Essas antenas dos artrópodos são quimiorreceptores bem especializados. Né? Tentáculos, lofóforos, pés ambulacrais em organismos, né? tentáculos inquinidários, os lofóforos aí nos animais lofoforados, né? briozoários, por exemplo, uh, e os pés ambulacrais dos equinodermos são todos, funcionam como quimiorreceptores, né? embora não sejam um órgão especializado em fazer isso, eles percebem, uh, eles estão triando, estão em contato com o ambiente e conseguem perceber o Produtos químicos na água, né? Sejam ele oxigênio, seja o pH, né? Consegue ter essa percepção química, né? Outros organismos aí, pensando aí em invertebrados, né? A gente tem as narinas, né? Ou as cavidades nasais, aí ah, que fazem aquilo que a gente chama de olfação no ambiente terrestre, mas no ambiente aquático, por exemplo, não faz muito sentido separar a olfação de gustação, né? Ou paladar, né? Porque está tudo na água, tudo misturado ali. Ah, os botões gustativos nos vertebrados terrestres, que são concentrados na boca, especialmente na língua, né? por exemplo, em peixes, eles estão espalhados ao redor, da, além de ter na boca, eles têm também na cara do bicho, né? no rosto do bicho, tem nos barbilhões. Né? Então, bichos de águas escuras, como por exemplo os bagres, né? que têm barbilhões, né? os famosos bigodes, né? a gente chama de bigode popularmente, mas são barbilhões. Né? Os barbilhões dos bagres são cheios de botões gustativos, por exemplo. Né? A água que eles vivem é escura eles usam isso para encontrar sua comida. Outro exemplo de órgão quimiorreceptor bastante interessante é o que aparece aí uh, nos tetrápodos, né? o órgão vômero nasal. Né? Um órgão fica ali uh, abaixo da cavidade nasal e acima do céu da boca. Né? Geralmente no céu da boca existem um ou dois forames onde uh, esse órgão aí vai estar tá captando e processando principalmente. Uh, hormônios sexuais, né? os cheiros uh, feromônios, né? a ideia aí de atração de parceiros, né? percepção uh, sexual mesmo. Né? Uh, e um grupo em particular, o caso aí das serpentes e dos lagartos, né? uh, uma linhagem especial. A gente viu isso também na zoologia 2, uh, aparece aí uma especialização bem forte do órgão vomeronasal, nasal, passa a ser chamado de órgão de Jacobson. Uh, então, são os, os lagartos, as serpentes que têm língua bífida. Né? Então, esse órgão passa a se tornar um grande órgão uh, sensorial, não só mais voltado para hormônios sexuais ou coisas reprodutivas, mas para localização de presa, localização do ambiente, sua, seu, sua casa, né? seu território, coisas nesse sentido. Então, o órgão vomeronasal, nasal, órgão de Jacobson, também é um órgão quimiorreceptor. Passando agora a falar dos órgãos mecanorreceptores, né? o que, que seria essa mecanorrecepção? Percepção de deformação no corpo, percepção de pressão, né? para a gente o tato é né? uma coisa que a gente conhece bem, né? então a gente tem né, os dedos bem uh, afiados para perceber, né? uh, para tatear as coisas, né? mas a gente tem essa sensação do tato no corpo todo, né? alguns lugares mais sensíveis, outros menos. Né? Uh, mas essas ideias então de de pegar, né, de tatear, de sentir pressão, sentir vibrações, né, perceber vibrações que podem ou não ser ondas sonoras, né, perceber a gravidade, perceber a aceleração são todos órgãos, são todas formas de mecanorrecepção, né? Então, perceber a gravidade, perceber a aceleração, né? Então, o ouvido, né, uh, embora ele perceba som, som é uma vibração, né? Então, ele está percebendo mecanicamente, né? Então, as ondas Vibratórias aí que a gente chama de som, elas movimentam, né? O nosso tímpano, então é uma mecanorrecepção. Ele movimenta o tímpano, que movimenta lá o martelo que bate na bigorna, né? Que movimenta o estribo, que movimenta a janela oval e amplifica, né? Toda esse, essa vibração e chega no ouvido interno, onde vai ser processado, vai ser captada nessa né, vibração e levada ao cérebro, onde vai ser processado, né? Uh, estatólitos, né? então vários organismos, né? desde quinidários, aí, uh, entre vários outros grupos de animais, tem estatólitos, né? então são litos, rocha, estátua de estabilidade. Né? Então uma pedrinha, né? um grânulo calcário, normalmente dentro de uma cavidade com líquido e ciliada, né? a hora que o bicho movimenta, essa pedrinha rola para um lado né? e ele vai perceber isso, quando ele movimenta para o outro, essa pedrinha rola para o outro lado, ela movimenta esses cílios e o corpo vai perceber então, a seu posicionamento em relação à força da gravidade. Né? Então, nós, por exemplo, o nosso estatólito é o labirinto, né? o ouvido interno. Né? Então é comum que as pessoas se parar com o corpo uh, inclinado, com a cabeça inclinada, eu posso ficar assim de propósito. Mas a partir do momento que eu esquecer disso, o meu corpo naturalmente vai trazer a uh, minha cabeça para a posição reta, né? que é a, o, o, a forma equilibrada de ser. Uma pessoa que está com labirintite ou que bebeu demais, né, afeta o labirinto e a pessoa parece que o mundo gira. Né? Então, parece que o mundo está girando porque a pessoa está perdendo, literalmente, perdeu o equilíbrio, né? ou está sem ah, a noção de equilíbrio. Ela não sabe onde que está a gravidade, né? ou, ou qual é a direção dela em relação à força da gravidade. Né? Ah, uma dica né, aos que beberam muito e que estão com o mundo rodando é botar o pé no chão. Né? Você está deitado na sua cama e parece que o mundo está girando. Se você tira o pé da cama e bota o pé no chão, você também, a partir de um mecanorreceptor, que é o tato do pé, você consegue informar o seu cérebro e dizer, ah, não, o chão está aqui, né? não precisa girar o mundo porque o chão está aqui. Então, é uma forma de enganar aí esse, essa labirintite aí alcoólica, né? vamos dizer assim. Outros mecanoreceptores interessantes e que a gente às vezes não lembra, por exemplo, são os pelos dos mamíferos, né? Uh, os bigodes do gato, né? os bigodes, aí, né? as vibriças né? dos carnívoros, dos roedores, por exemplo, são mecanorreceptores importantes. Mas os nossos pelos, embora sejam uh, esparsos, né? pensando em outros mamíferos, nós temos poucos pelos, eles também nos dão uma ideia aí, uh, de mecanorrecepção. Né? Então, quando está ventando, os cabelos movimentam os pelos do braço. Né? Quem tem barba, sente a barba movimentar com o vento, e isso é mecanorrecepção também. Algumas penas em aves também acontecem isso, né? As filoplumas, por exemplo, e as cerdas são ah, penas que são mecanorreceptoras, né? Elas percebem aí movimentação ah, do vento, né? Especialmente as filoplumas aí. Né? Além disso, as cerdas em artrópodos, né? Então, aqueles bichos que, têm, que são entre aspas peludos na verdade eles são cerdudos né porque quem tem pelo é mamífero né? uh, então também podem ser sensoriais né especialmente em aranhas escorpiões né Os, as cerdas das aranhas dos escorpiões também são uh, mecanoreceptores Falando em aranhas, uma das coisas bastante interessante que é uma extensão do corpo da aranha, é a teia, né? especialmente aí, aranhas que usam as teias para caçar, elas estão em contato com a teia, a hora que um bichinho movimenta a teia lá no outro canto, ela percebe essa vibração e já sabe onde está o bicho, corre até ele para fazer sua imobilização, envenenamento. Aí, né? Seria mais ou menos como um pescador né? que arremessa sua, sua isca e está segurando com o dedo de forma bem leve, o, a linha, né? a hora que o peixe belisca, ele também sente, né? então também é uma extensão do corpo, embora uma ferramenta, né? uma, a, uma divagação aí pensando na, na gente, né? mas seria semelhante à teia de aranha. Né? Então não é exatamente um órgão, mas a teia funciona como uma extensão do corpo da aranha no sentido de mecanorrecepção. Outras ideias aí a respeito de mecanorrecepção, por exemplo, são os corpúsculos de patine né? que aparecem aí nos mamíferos. Que são células especializadas né, que ficam esparramadas sobre o corpo e que são perceptores de pressão. Né? Então, o que faz os nossos dedos ser tão sensíveis né, são justamente esses corpúsculos de passine. Né? Uh, a bexiga natatória dos peixes também consegue perceber a pressão. Né? Então, quando ele está descendo ou está subindo na coluna d'água, essa pressão aumenta ou diminui, respectivamente, e o animalzinho consegue perceber aí, diferenças na pressão. O nosso tímpano percebe pressão também. Então, quando nós estamos de carro, principalmente descendo e subindo serra ou entramos no avião, existem mudanças na pressão e a gente sente né, aquela, aquele tampão no ouvido, né, aquele que estufa para dentro ou para fora. E a gente pode descomprimir. Mergulhando também faz isso. Então, o nosso tímpano também percebe pressão. Uh, se a gente pensar em outros organismos que têm tímpanos bem desenvolvidos, né, têm audição bem desenvolvida, pode ser que eles percebam. Mudanças na pressão, né? Então, por exemplo, anfíbios, anuros, né? Sapos aí, ah, que são bons comunicadores vocais, também têm bons sistemas auditivos ah, e podem estar percebendo mudanças na pressão, por exemplo, na chegada de uma tempestade, a chegada de uma chuva, existe uma queda na pressão atmosférica ah, e esses bichos já começam a coaxar, né? já começam a vocalização antes da própria chuva chegar, né? Possivelmente eles estão percebendo aí ah, essas mudanças na pressão, né? Ainda né, um mecanoreceptor super importante aí que aparece em peixes, mas também aparece em larvas de anfíbios aquáticos e ainda alguns, alguns anfíbios adultos, mais de hábito aquático, uh, é o sistema da linha lateral. Né? Uh, então, mais uma vez, observando aqui na figura, né, linha lateral, que como exemplo é um tubarãozinho, né, um conjunto de perfurações. Ao longo da lateral do corpo do bicho, um de cada lado, né? Dentro dessas perfurações, então aqui na, na, no aumentado da imagem, eu teria escamas, aqui a pele do bicho com as perfurações, e dentro eu tenho um tubo, né? Onde a água do mar vai estar passando, ou a água doce, né? No caso de animais de água doce, e dentro disso, né? Eu tenho um conjunto de células ciliadas com cúpulas gelatinosas que a gente chama então de neuromastos, né? Lembrando lá a, da zoologia 2. A movimentação da água nesse tubo aqui deforma essas cúpulas gelatinosas, uh, e essa deformação nas cúpulas gelatinosas vão passar informações aqui para essas células ciliadas que por sua vez vão mandar impulsos nervosos uh, para o cérebro do animal. Então a linha lateral é um mecanorreceptor, ela vai fazer com que os animais aí percebam a movimentação da água ao redor dele ou a movimentação dele em relação à água, né? se ele está nadando contra ou a favor da correnteza se a água está na lateral do corpo dele, né? se a corrente está na lateral, ajudam esses animais, por exemplo, a coordenar o movimento de cardumes, etc. Né? Então eles percebem a movimentação da água. Ainda pensando em mecanorreceptores, né? a gente tem que pensar na audição, né? ah, e também existe uma especialização da audição que, são, que é chamada da ecolocalização, ou o biosonar, né? que aparece em, pelo menos em morcegos, ah, em cetáceos, Uh, e aparece também em hipopótamos, né? algumas aves que entram em cavernas também utilizam aí de ecolocalização. Né? Como é que é essa ecolocalização? Eles emitem um som, né? emitem uma vibração, pode ser um ultrassom, pode ser um infrassom, né? geralmente ultrassons, e o eco desses sons, né? por isso é ecolocalização, o eco desse sons, esses bichos conseguem perceber, ouvir esses sons, né? o eco da sua própria voz e perceber o ambiente ao seu redor. Né? Alguns vão ter uma ecolocalização pouco refinada <laughs> e outros animais uh, têm uma ecolocalização bastante refinada. Por exemplo, morcegos aí voando uh, em noites de sem lua né? então, uma noite muito escura, dentro de uma floresta densa conseguem desviar de teia de aranha no mato sem enxergar nada. Né? Ele ecolocaliza e consegue, por exemplo, perceber uma teia de aranha. Né? Consegue caçar pernilongos e bichinhos menores ainda voando. Né, uh, utilizando a ecolocalização. Né? Golfinhos, por exemplo, conseguem perceber isso, feito em experiências, né, em experimentos uh, em cativeiro, uh, golfinhos conseguem, por exemplo, encontrar uma moeda enterrada, e ele consegue saber ainda se a moeda é de cobre ou de níquel, né? ele, se, ele é treinado para achar uma delas, você enterra as duas e ele acha aquela, porque o som, né, o eco, quando a gente, um eco, uh, quando ele bate um som, bate numa madeira, por exemplo, ele retorna, de uma forma, se ele bate no metal, ele retorna de outra. Se essa madeira é oca ou se o metal é oco, o retorno desse som é diferente. Né? Essa, essa ecolocalização pode ser tão refinada que ele capta a textura: se ela é uma textura lisa ou fosca, se aquele objeto é oco ou sólido. Né? Então eles conseguem perceber coisas uh, diferentes do que a gente, é né? um, um sentido que a gente não consegue compreender direito, mas alguns estudos têm mostrado esses detalhes para a gente. Né? Então, é colocalização bastante interessante e também uma forma de mecanoreceptor, está né? percebendo uma vibração, no caso, uma vibração sonora ou ultrassonora, né? Uh, falando em ultrassom e infrassom, isso é uma coisa importante da gente lembrar, né? de a gente nós biólogos não devemos antropomorfizar, né? então infrassom e ultrassom são é, associados aquilo que a gente consegue e aquilo que a gente não consegue ouvir. Mas para um bicho que ouve o ultrassom, para ele não é ultrassom, para ele é som, né? ele consegue perceber o som, né? a gente é que não consegue, então a gente chamou de ultrassom. Né? Um bicho que utiliza o infrassom para se locomover, para se, se comunicar, ele percebe o infrassom, então ele ouve para ele é som também, né? Então a gente tem que lembrar disso. Mas uma coisa interessante aí sobre frequências altas e frequências baixas é uma coisa que também tem a ver com rádio, com televisão, é que baixas frequências, né, ou frequências mais baixas, uh, elas conseguem percorrer maiores distâncias, né? então ela consegue comunicar uh, mais longe, né? uh, mas em compensação uh, ela tem uma informação, uma qualidade de informação pior, né? Então vários organismos, por exemplo, conseguem perceber a chegada de tempestades baseada nos infrassons, né, de trovões que estão acontecendo a centenas de quilômetros, né? Então a 100 quilômetros, 200 quilômetros daqui está acontecendo uma tempestade. Nessa né? movimentação dos raios, nessa movimentação elétrica ali, alguns trovões são tão baixo, são infrassons, né, que a gente não ouve. Mas outros animais percebem e já conseguem se preparar para a chegada de uma tempestade, seja entrando numa toca, seja se alimentando, né? seja se alimentando rápido antes da tempestade chegar, ou procurando um abrigo. Né? A ah, mesma coisa acontece com terremotos, vulcanismo, coisa desse sentido. Existem infrassons que vêm tão longe que o, alguns bichos conseguem perceber e nós não né? nós não, não conseguimos perceber infrassons aí. Ah, e frequências mais altas, né? que a gente chama de ultrassons. Né? elas não conseguem ir tão longe, mas elas têm uma qualidade de informação bem melhor. Né? Então, um exemplo que eu costumo dar a respeito disso uh, é justamente sobre a, a ondas de rádio. Né? Então, uh, as ondas FM, né? uh, que têm frequências maiores, elas são maior qualidade. Então, as rádios de melhor qualidade, com músicas de melhor qualidade. São em frequências mais altas. As frequências mais baixas não tem, vem meio chiado, né? um, um, é um som uh, de pior qualidade, mas ela vai mais longe. Né? Eu lembro que eu era pequeno, ia para o sítio da minha avó, que era afastada da cidade, só pegava M, né? não pegava FM. Né? Então, isso acontece aí, uh, com os animais também. E esses animais que ecolocalizam, né, como morcegos e golfinhos, eles gastam energia para mandar esse som. Assim como a gente. Né, se a gente está correndo e quer conversar e correr ao mesmo tempo, não dá muito certo. A pessoa tem que estar tá com um fôlego muito bom para conversar e correr ao mesmo tempo. Né? Ele tem que economizar a fala para poder gastar energia correndo, né, para respirar. Então, uh, os morcegos e golfinhos, por exemplo, os golfinhos estão nadando, os morcegos estão voando. Né? E eles têm que economizar energia. Então, quando eles não precisam uh, de uma informação muito refinada, eles usam infra-sons ou usam sons com frequências mais baixas, né? ou, ou mesmo que sejam sons, eles usam frequências menores, que eles gastam menos energias para emitir, menos energia para emitir esse som. Mas vem uma informação de pior qualidade. Quando eles estão caçando e precisam de uma informação mais refinada, aí eles ajustam né, a sua emissão sonora e aumentam a frequência dos desses sons que vai dar uma informação aí mais uh, refinada, né? então vai conseguir encontrar aí um bichinho enterrado, vai conseguir encontrar um pernilongo voando, uma teia de aranha, né? coisas nesse sentido. Mudando de, de mecanorreceptores para fotorreceptores, né? então percepção da luz, né? uh, existe fotorecepção em células não especializadas, mais uma vez, né? então alguns organismos aí unicelulares Uh, e até pluricelulares conseguem perceber luz, né? existem alguns pigmentos que modificam sua estrutura proteica uh, quando recebem fótons, né? quando recebem energia luminosa e o bichinho consegue, né? o organismo consegue perceber isso. Né? Então, especialmente organismos unicelulares fotossintetizantes têm pigmentos né? uh, que vão estar tá aí sendo recepção, fazendo recepção uh, de luz. Né? Mas falando então agora em organismos pluricelulares, em animais aí, e chegando na nossa figurinha, queria mostrar né, uh, aqui uh, uma mancha pigmentar. Né? Então, um ocelo ou mancha pigmentar aparece em vários bichinhos. Exemplo clássico é a planária. Né? Uh, ela tem então, vamos supor que esses quadradinhos seriam as células fotorreceptoras. Uh, essas células têm um pigmento que modifica a sua forma proteica, a forma da proteína dele modifica quando recebem fótons e essa modificação proteica é que vai acabar uh, mandando a mensagem aí via nervos para o cérebro do animal. Então, uh, uma superfície que tem essas células e recebe luz, ela consegue, nessa né, mancha pigmentar ou ocelo, ela consegue dizer para o bicho se está claro se está escuro consegue medir intensidade, né? Não é zero um, presença ou ausência de luz. Consegue medir se tem muita ou se tem pouca luz, né? Alguma coisa assim. Então consegue perceber diferenças entre claro e escuro, né? Uma evolução disso é o cálice pigmentar, né? Então o mesmo tipo de célula em forma de cálice, né? Então em forma aqui côncava, né? Uh, é o mesmo tipo de situação com um pequeno dobramento do corpo, né? Então aqui eu tenho os raios de luz uh, impressionando essas células daqui. Da, dessa parte da figura, né? Mas essas aqui não. A grande vantagem disso aqui é que além de ter a informação de claro escuro e intensidade da luz, ele dá a ideia da direção da luz, porque ele sabe que a luz veio de cá e não do outro lado. Então a gente tem essa ideia da direção da luz. Aí mais complexo que isso seria o olho tipo câmara, né? Que seria um dobramento maior disso aqui ainda, até que sobre só um buraquinho, né? Então aqui representado a retina, né? Então as células Pigmentares que se impressionam com a luz. Aqui é uma lente, né? Uma abertura uh, e uma lente. O olho, tipo câmara, né? Quando passa a luz, ele forma uma imagem ou equivalente a uma imagem invertida, né? Como se fosse uh, uma câmera mesmo, né? Lembrando aí das aulas de física, né? Do segundo grau e de biofísica, quem sabe, aparece esse tipo de ideia, né? Então, ah, essa imagem invertida que aparece aqui no, na retina, né? no fundo do olho de câmera, vai ser captada por essas células, né? o, cada fótonzinho que entrar aqui, a cor do fóton né? que entrar aqui vai impressionar essas células de forma diferente que vão transmitir essa informação ah, via nervo óptico, vão chegar no cérebro e o cérebro é que constrói a imagem para a gente. Né? Ainda falando em ah, fotoreceptores, ah, existe o olho pineal. né? Uh, que é o terceiro olho, né, que aparece aí em alguns vertebrados, principalmente vertebrados mais primitivos. O mais moderno que tem esse, esse olho pineal é o Tuatara, o grupo dos né, o grupo Lepidossauro, né, é o mais basal deles. Uh, então, esse, esse órgão ele é um fotoreceptor, ele fica no meio da cabeça, ele está associado ao cérebro. Né, na gente também tem ele, mas ele não faz mais fotorecepção, né, ele ficou enterrado dentro do nosso grande cérebro. Né. Uh, então, em alguns animais, existe uma abertura no crânio deles, existe uma, uma parte um pouco transparente aqui em cima e esse órgãozinho no meio da cabeça uh, capta luz. E ele é principalmente voltado aí à percepção de se os dias estão aumentando, se os dias estão diminuindo, associados a ciclos reprodutivos. Né? Então, se uh, numa determinada região os dias estão diminuindo, é porque está chegando inverno. Então, uh, o, essa luz captada. Né, uh, vai gerar uma produção de hormônios para armazenamento de gordura, por exemplo, sabendo que uh, em breve não vai mais ter comida, né, não vai mais ter inseto disponível, não vai mais ter frutas disponíveis, alguma coisa assim. Uh, já pelo contrário, quando esse órgãozinho consegue perceber que o comprimento dos dias estão aumentando, significa que está chegando a primavera, tal, já dá para começar a se preparar para a reprodução, né, consumir aquela gordura e preparar aí, uh, espermatozoide, óvulos, né, fazer. Uh, se preparar, né? produção de chifres, algumas coisas assim, se preparando uh, para o momento reprodutivo, né? para gastar energia aí na reprodução. Né? Mudando agora para os termorreceptores, né? então a gente, tem aí, a gente entende pouco de termorrecepção, embora uh, muitas células do nosso corpo conseguem perceber calor, né, uh, não são tecnicamente especializadas para isso. Né? Órgãos especializados em termorrecepção, o mais especializado deles e bastante interessante, é a fosseta L'Oreal. Né? Então, uma abertura que aparece aí. Uh, logo atrás das narinas e antes dos olhos uh, nas serpentes aí da família viperide né, especialmente aquelas uh, do novo mundo né as viperídeos neotropicais aí que são as jararacas, as cascavéis né, uh, São bichos aí que têm termorrecepção, eles conseguem perceber aí, uh, o calor né, então eles principalmente se alimentam de animais aí de sangue quente, especialmente, Roedores, marsupiais, morcegos, bichinhos assim. Né? Uh, outras serpentes, como os boídios, né? o grupo aí das jiboias, da sucuris, uh, e também a família Pitoníde, né? o grupo das pitons do Velho Mundo, uh, possuem, não todas as espécies, mas algumas delas possuem o que a gente chama de fossetas labiais. Né? Muito semelhante à fosseta loreal, menos sensível e são várias aberturas aí nos lábios superiores desses animais. Também são termorreceptores, Percebem calor, elas também são especialistas em animais de sangue quente, aves e mamíferos. Né? Ah, além desses, ah, o morcego hematófago, né? as três espécies de morcego hematófago, a folha nasal, né? uma estrutura, um apêndice que eles têm sobre o nariz, também são termorreceptoras, ou seja, a hora que esse bicho montou ali nas costas ah, do cavalo, do boizinho, do porquinho. Ele consegue vir mais ou menos tateando com esse nariz ali e encontrar né, veias mais superficiais, né, pela temperatura, né, pelo calor ali do sangue passando na superfície, onde ele vai dar a, a mordidinha dele, onde ele vai fazer a perfuração e vai estar tá se alimentando ali uh, de sangue. Né? falando então em eletrorecepção né eletrorecepção é uma outra forma de percepção que não é comum a nós humanos né? ah, também no ambiente aéreo né o ar aqui, onde ele é um isolante elétrico então não faria muito sentido animais, Terrestres não costumam fazer eletrorecepção. É muito comum em peixes, por exemplo, né? Muitos grupos de peixes fazem eletrorecepção, né? Os tubarões e as raias são especialistas em fazer eletrorecepção, né? Ampolas de lorenzine, o órgão especializado neles, né? Então eles usam, uh, eles conseguem perceber a diferença de potencial elétrico, né? Lembrando então que a contração dos, de células musculares gera esse potencial, diferença de potencial elétrico, e isso aí, então Uh, gera um milivolts, né? Então, isso aí acaba esses animais que fazem eletrorecepção conseguem perceber isso, né? Então, principalmente presente em, em peixes, tanto peixes ossos quanto peixes cartilaginosos, uh, alguns anfíbios também conseguem fazer eletrorecepção e o ornitorrinco entre os mamíferos, né? Aparece também eletrorecepção, né? Ele é um bicho aquático, né? Ou semi-aquático uh, e ele usa aquela focinha de pato dele lá, ele tem então. Faz eletrorecepção, consegue encontrar bichinhos enterrados ali no substrato, né? sejam eles minhoquinhas, larvas de mosquito, por exemplo. Né? Uh, existe a eletrorecepção passiva e ativa, a passiva é simplesmente ele perceber ondas eletromagnéticas né, geradas por outros organismos, mas existem alguns bichos uh, que produzem eletricidade e percebem o eco dessa eletricidade assim. Com mais ou menos parecido com a ecolocalização. Então, alguns famosos peixes elétricos, né, raias elétricas, eles liberam o um impulso elétrico e percebem ah, o retorno disso também. Então, eles fazem a eletrorecepção ativa. Né. Eles usam isso para detecção de presas, usam isso para comunicação. Né, algumas espécies desenvolveram aí alguns tremores no corpo que geram eletricidade e se comunicam dentro da espécie, né, macho e fêmea, por exemplo, né, mães e filhotes, alguma coisa assim. Uh, utilizam para detec detecção de presas e mais uh, avançado, quando eles conseguem produzir eletricidade em quantidades mais fortes, né, em potenciais mais fortes, aí, eles também usam para se defender de possíveis predadores, utilizam para caçar, né, eles dão choque na água, literalmente, e amortecem aí predadores e possíveis presas e vão estar tá fugindo dos predadores depois deles assustados com esse choque. E uh, vão estar podendo comer aí, essas presas que vão estar meio amortecidas aí, uh, com esse choque também. Tá bom? Esse é o final da nossa aula 5.